E aqui, gente, o pessoal tá descendo agora do almoço, lá pro pouso. Pessoal lá do Caxambu, Quirinópolis. E aí, moçada? Vou travar pra ele vocês, mexer com esse trem, hein? Amigo lá da Badiane, aqui ó, o Raul aqui, Grafino. E aí, parceiro? Companheirada Grafino aqui. Gente, eu vou cobrar um frango na casa de cada um, viu, vocês, nessa filmagem aqui, viu? Ô, oh, se de Jogueroba ainda, aí nós passa os 3 dias de Granfinais. Bom, parceirinho, tranquilo? Uma gelada essa hora não faz mal pra ninguém, né, senhor? A goela agradece, viu? E aí, companheiro? Bom, firme demais. Outro companheiro nosso aqui, Grafino. Firme. E forte, igual o prego no angu quente ralo, é com nós mesmo. Seu Quizinho, carreiro decente, caboclo de qualidade lá do Caxambu. Cidadão Grafino. Já tive o prazer e a honra de filar uma janta na casa desse homem. Mas só que ele falou, disse que eu como demais, não me chamou mais. E aí, companheiro, bom? Como é que tá o parceirinho aqui, Grafino? E aí, caboclo, bonzão? Bom demais, meu. Moçada, 2 bois aqui de qualidade, e os parceiros ali, Goiada Grafina. Bom, somos Romeiro de São Sebastião, Rio Verde de Goiás, gente. E aí, companheiro, bom? Tranquilo, Grafina demais. Aí, a boiadinha nova aqui, mansando. E aí, parceiro, bom? Pessoal de Curralim marcando presença aqui com nós. Primeira vez. Oh, como é que é o nome do senhor? Lázaro. Seu Lázaro, lá nós falamos ali pra trás. Já. É que o juiz Mingo, a gente esquece o nome do companheiro, mas não esquece da fisionomia do companheiro. Pessoal lá de Curralim aqui pela primeira vez marcando presença na festa do Santo Antônio. E aí, parceirão, é nós aqui de novo. E aí, moçada? As meninas ali marcando presença aqui. Pra amanhã tá todo mundo aqui no desfile aqui da festa de Santo Antônio. E aí, companheiro? Bom com o senhor? E aí? Aqui o seu Jeto, lá da Fazenda Areias, candeeiro aqui do comandante Dionísio. Ah, irmão da dona Maria, filho lá da dona Isaura. E como é que é o nome da patroa? Me esqueço. Antônia. Dona Antônia. Faz umas quitandas granfinas demais, gente. E aqui, mais uma vez, comandante Dionísio. Suas palavras aqui, comandante Dionísio, para o povo aqui do Santo Antônio. Uma festa muito boa, comandante. Graças a Deus. E que Santo Antônio abençoe todos nós, todos os anos. Esse comandante Dionísio lá da Fazenda Areias. Gente, o bem mais assanhado dessa carreada de carro de boi aqui, né? Esse homem aqui, gente, é um perigo, né? Isso vem na Luziânia pra forrinchar o trem aqui, né? Seu Aécio, tá vendo? Os boi dele é tão danado que até os boi dele gostou de mim. Boiadinha Grafina, tudo curraleiro, pé duro mesmo. E a boiada Grafina? Vilmar, Vilmar, tá vendo ali, ó? Filho Vilmar ali em cima, ali. Essa aí, Fazenda Arueira. É. E aí, parceirinho? Aqui é lá da Fazenda Arueira, propriedade do seu Aécio Chaves Paiva, Romaria do Santo Antônio Descoberto, Carreiros de Luziânia, Goiás. No dia 9/6/2013, gente, isso é uma lembrança para todos nós. E nossa amiga aqui de Carreiro, Vilmar e seu filho. E aqui o Dego.
Marcelinho, filho do Marcelo, com a boiada granfina aqui. É o carro do doutor Alves, aqui o nosso amigo aqui, Carreiro. A senhora aqui, marcando presença aqui na festa do Santo Antônio. Como é que é o nome da senhora? Antônia. Dona Antônia, aí, dona Antônia. Antônia Afonsina. Antônia Afonsina, um prazer, dona Antônia Afonsina. Obrigado. Que Deus acompanhe a senhora e Santo Antônio. Nosso amigo Onizinho, caboclo de qualidade, caboclo granfino. E o nosso amigo, como é o nome do senhor, companheiro? Edmar. Senhor Edmar, Edmar. Gente, a moça aqui, dia do seu Dominguinho. E aí, filho, tudo bom? Ei, como é que é seu nome? Fabiana. Fabiana, a Bibi. Banheiro aqui do pai, aqui do seu Dominguinho. Boiara granfina demais. E aqui, seu Dominguinho. Aqui da região do Santo Antônio, filho do seu Tiburcio. O primeiro carreiro do Santo Antônio foi seu Tiburcio. Tá aqui, ó. Fernando, neto do seu Tiburcio. Mas a moça aqui, ó. Campeão ali. Doutor Alves aqui, ó. Um dos primeiros carreiros agora aqui da festa do Santo Antônio. Tá ali o companheiro. Vai, nós estamos aí. Vai, vai. Só amanhã? Só amanhã. Vai, nós. Vou ter que deitar o cabelo também, daqui a um pouco nós. É a minha forreca ali, deitar o cabelo. E aqui o nosso amigo. Gente, amanhã nós vamos topar aí com fé em Deus, tá bom? Boa chegada lá no pouso pra vocês. Tá? Que Deus, Nossa Senhora Aparecida, Divino Pai Eterno e Santo Antônio acompanhe vocês todos os dias de suas vidas. Seu carreirinho, que Deus acompanhe o senhor, Nossa Senhora Aparecida, Divino Pai Eterno e Santo Antônio. E aí, Tuca? Tuca e sua moçada aqui montado.